Yeah. Olha que coisa maravilha. Ah. Vocês têm que ver essa água aqui, ó. É um rio que vem e entra aqui, geladinha, água natural. Ó. Aí é o pau de fumo. Geladinha essa água. Meu Deus, muito lindo aqui isso aqui. Muito lindo. Não, o mais lindo de tudo é esse aqui, sou eu. Ó, essa daqui é um riozinho que está entrando no mar.